Para daí, rapá! Acorda, mano! Comissário de polícia, Bruce Willis Donato. Cadê o meliante? É pra ali. Seu bolo tá confiscado. Nada acontece por aqui, Bruce. Mas pra você eu tenho outra missão. A Celestina é patrimônio da cidade. Nunca vi botar a polícia pra ser babá de cabra. O que o senhor tá vendo? O cérebro da operação? Um homem frágil e cansado. O oposto de qualquer policial dessa delegacia. Nossas fontes indicam que Ping Li está há meses negociando uma transação de entorpecente com o nosso maior alvo, que é o traficante de codinome Luva Branca. Celestina! Celestina! Ah, pode estar aí, né? Falou em rapadura. Deita aí. Vou recuperar a cabra e mostrar o meu valor pra essa cidade. A Celestina é sua filha? Ela não tem pai, não tem mãe. Anda triste. Ela nasceu com verminose. A gente vai achar ela, tá? Tinha que resolver na intuição. Vocês estão tudo presos! E o meu Fábio tá me dizendo que o Zé Cabrita é homem a se seguir. Faça um favor pra corporação. Arruma outro emprego. Vocês não merecem o distintivo que usa. Aproveita. Essa é a chance de tu provar que tu é um policial de verdade. Qual que é o plano? Ó, respeita a polícia.